Essas vacinas que devem chegar hoje e amanhã já estão com a quantidade confirmada? Como é que é? Isso, a quantidade está confirmada, parte será utilizada para a segunda dose, parte será utilizada para a primeira dose. Então, nós teremos as duas possibilidades com essas doses que chegarão. Agora, Flúvia, a gente tem uma situação da pessoa que não está procurando para tomar a segunda dose. Que medidas e qual percentual, como é que está a situação das pessoas que não comparecem para tomar a segunda dose? O Ares, a gente está hoje, no último levantamento feito na semana passada, com cerca de 168 mil pessoas que estão com a segunda dose atrasada. Ou seja, tomaram a primeira, já deveriam ter recebido a segunda e ainda não procuraram o serviço de saúde. A orientação dada aos municípios é que faça uma busca dessas pessoas, né, oriente essas pessoas a procurarem, mesmo que elas estejam com o cartão atrasado, que elas procurem mais rapidamente um posto de vacinação e complete o seu esquema vacinal. Agora, a que vocês atribuem, Flúvia, essa baixa procura no caso da segunda dose? Na verdade, essas pessoas, né, o que a gente tem ouvido de algumas é que ficam ávidas, né, ansiosas por receberem a primeira dose e depois que recebem a primeira dose, né, dá uma falsa sensação de proteção e aí acabam se esquecendo da segunda ou não indo procurar a segunda por fake news que recebem. Então, a orientação que a gente tem dado, primeiro, para todas as vacinas que são necessárias duas doses, as pessoas só recebem a proteção máxima após a segunda dose. E para que a gente consiga, né, alcançar a meta de imunidade de rebanho com pelo menos 80% da população vacinada, é necessário duas doses, a não ser a vacina Janssen, que é dose única. Para todas as demais, são necessárias duas doses para se ter a proteção máxima. Então, a orientação é, mesmo que seja com cartão atrasado, você que recebeu a primeira, procure para receber a segunda dose. É um ato individual, não é um ato coletivo. O alcance dessa imunidade de rebanho depende da ação de cada um. Agora, o que pode acontecer no organismo da pessoa se ela não completar o ciclo, não tomar as duas doses, Flúvia? Olha, a gente não tem muitas perguntas, Oares, que a gente não tem resposta ainda, né? Existem algumas possibilidades, né? A possibilidade de diminuir essa proteção, né? E a gente ter uma dificuldade de conseguir essa proteção máxima. Se a pessoa, caso ela tome a primeira e não busque a segunda, né, tem uma duração menor, uma proteção muito menor, isso já é sabido. Agora, a orientação é, não se reinicie esquema, você completa o esquema. Então, no momento, a orientação é, mesmo você que está com a sua segunda dose atrasada, vá à unidade de saúde e complete o seu esquema vacinal. Ô, Flúvia, a variante Delta, infelizmente, já chegou aqui no estado de Goiás. Quantos casos já foram confirmados e como é que vocês estão lidando com ela? Nós estamos com 4 casos ovários, os 2 primeiros são aqueles casos, o caso que veio de fora, né, de uma viagem internacional, ele veio contaminado e contaminou a esposa. Até então tínhamos apenas esses 2 casos. Agora, devido a um surto que está acontecendo no Distrito Federal, nós temos outros 2 novos casos, que pelo que a gente levantou até o momento, são trabalhadores da saúde que residem em Goiás, mas que trabalham no DF, nesse hospital onde houve esse surto. Então, até o momento, não temos a confirmação de transmissão comunitária no estado de Goiás, mas já há transmissão comunitária confirmada no Distrito Federal e, infelizmente, a gente sabe que para Goiás é uma questão de tempo. Ou seja, e aí, como é que vocês vão... A saída é a vacina, né? A saída é a vacina e as medidas de segurança, de biossegurança, Goiás. Mesmo quem já tomou 2 doses, a orientação tem sido mantenha o uso de máscara, mantenha o distanciamento físico, evite aglomerações e mantenha a higienização das mãos. Né? Evitar a aglomeração, principalmente em locais fechados, com pouca circulação e sem as devidas proteções. Então, a orientação é manter a guarda alta em alerta para a gente evitar um novo aumento de casos. Flúvia, ontem vários hospitais que atendem pacientes com Covid-19 estavam aqui em Goiânia com a capacidade máxima, tinha atingido capacidade máxima. Atenção para aí, atenção para essa informação, você que nos acompanha, você que acha que a pandemia já passou, ontem tinha vários hospitais aqui em Goiânia que não tinham mais vagas, né, para internação de Covid. Qual é o retrato nesse momento, Flúvia? Olha, nesse momento a gente está com cerca de 83% de taxa de ocupação de leitos de UTI,
é de hospitais estaduais. É, eu venho falando muito isso, que a gente teve uma estabilização, mas uma estabilização muito alta. É como se o copo tivesse quase cheio e qualquer quantidade que cai nesse copo, ou seja, qualquer quantidade de casos que aumente faz com que esse copo transborde e a gente tenha uma taxa de ocupação, como você falou, Luares, em 100%. Por isso, a importância da manutenção das medidas de biossegurança, mesmo com o avanço da vacinação, né? Até que a gente realmente consiga vacinar grande parte dessa população e ter uma diminuição considerável nesses casos, principalmente internações. O H-Camp está com 100% de lotação, né? 100% já há vários dias, inclusive.